Ali tem mais, vamos olhar mais? Pegou ele agora, né? Toma. Ah, deixa aí. Você vai subir agora, subir. Vem. Vem, vem. Ah, pegou. Pegou ele. Pera aí. Ah, que brincadeira, hein? Ele leva pra comer. Leva pro filhote também, né? Obrigado, se você bobear, ele cata tudo. É, já vou pra dentro, senhor. Ah, o outro veio lá atrás, né? Que comer. Bonita na vez. Eu passo melhor do que eu. Ah, ele vai fazer aqui. Esse aí não sai, mano. Não vai, não. Pera, bichinho. Vamos, hein? Vem com a bolachinha, ó. Faz o churrasco. Vai dar logo. Eu acho que ele é o seu.